24 de março de 2018. Mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, vós sois preciosos para o Senhor. Não permitais que as trevas do demônio penetrem em vossas vidas. Vós sois do Senhor e somente a Ele deveis seguir e servir. Não vos afasteis da verdade do Evangelho. Sede fiéis a Jesus. Não quero forçar-vos, mas escutai-me. Caminhais para um futuro de uma grande guerra espiritual. Buscai forças em Jesus. Alimentai-vos com o precioso alimento da Eucaristia e em tudo sede como Jesus. Eu vos amo e vim do céu para chamar-vos à conversão. Não recueis. Eis o tempo oportuno para o vosso retorno ao Deus da salvação e da paz. Enchei-vos de esperança. Depois de toda a tribulação, a vitória de Deus acontecerá com o triunfo definitivo do meu imaculado coração. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.